Por que você deixou a sua filha se comprometer em casamento com Jesus? Isso é puro capricho da Sally, você sabe. Ah, nem me fala, Lolita. Eu mesma já disse isso. Mas você sabe como a minha filha é teimosa. Célia! Célia! Abre a porta! Abre a porta ou derruba o pontapé! Que é isso? Você tá maluco, é? O que direito vem fazer um escândalo aqui, hein? Um direito que não me falta, entendeu? Você zombou de mim, brincou com o meu amor, me deixou plantado na frente de todo mundo, me humilhando como um idiota! Me solta, deixa de ser! Eu te solto! Eu te avisei! Eu te disse que devia esquecer o Jesus Garcia! Mas como é que eu vou esquecer do Jesus Garcia? Ele sim é um homem de verdade! E não um fantoche como você! Eu vou me casar com ele, tá entendendo? Os seus beijos me davam nojo! Entendeu? Você me dá nojo! Cala essa boca! Cala essa boca! Cala essa boca! Não fala assim comigo, entendeu? Cala essa boca! Quer saber? Você não é nada pra mim, viu? Eu vou me casar com Jesus Garcia! Você é mulher dele! Mulher dele! Não, não dele. Fala assim! Não fala assim comigo! Esse homem vai matar a minha filha! Não fala assim comigo! Não fala assim comigo! Agora eu vou te provar que eu sou um homem de verdade! Que comigo você não brinca! Me você não brinca! Me larga! Olha o que você fez com a minha filha, assassino! Assassino!